Bom dia, pessoal, estamos começando mais um vídeo e como vocês puderam ver, hoje eu vim para a Cachoeira do Véu da Noiva, ou Cachoeira Grande, e fica Piabetá. Você pode vir de trem, é a melhor opção, de trem, pegar o Maria Fumaça, pegar trem e tudo. E é muito bom, a gente veio na cachoeira em si, nessa lagoazinha aqui, e a gente foi lá na reserva lá em cima também. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu tô começando o vídeo agora, porque na vinda eu só vim dormindo, entendeu? E eu já entrei na água quando eu cheguei e eu tô começando agora. Mas eu espero que vocês gostem de tudo, gente. One, two, three, your heart start beating. Your room stays quiet, my inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love you. Oh, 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 yeah, I love you. Oh, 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 yeah, I love you. Start beating. Your room stays quiet, right inside I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? 'Cause I love you. Yeah.